Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Gente, começando aqui mais um vídeo para vocês, né? Como vocês podem ver, eu tô meio assim com cara de sono, gente. Me levantei na estante. Já me levantei mais Bruna. Já deixa eu levar a Bruna lá na rainha. Que eu tô indo, minha gente, lá em Bom Conselho. Que é para resolver de novo mais uma coisa na escola de Bruna, né? Porque é assim, gente. Ontem tinha prova para ela. Ela tem prova de história e de geografia. Aí ontem era prova de geografia. Aí então, não teve como ela ir, minha gente, fazer essa prova. Por conta que não tinha transporte para ela ir. O carro não tá vindo mais pegar ela. Já tá com 2 semanas que ele deixou de vir pegar. E já Deus é quem tá levando ela todo dia. Aí o que é que acontece? Ontem já Deus não pôde levar. Aí eu vou explicar lá o motivo, qual foi que ela não pôde ir. Como é que ela vai dar aqui, minha gente, pra rainha. Sair 5, 5 e meia da manhã de pé para pegar o ônibus lá 6 horas que sai. Não tem condição, né? Aí eu vou ver para ver se eles dão essa prova. Porque ela só vai passar dentro se ela fizer essa prova. Aí fica difícil. Aí eu tô indo lá para resolver essas coisas, pegar a transferência dela, que eu vou botar ele esse ano que vem em Palmeira dos Índios, que é melhor que, né, o dia todo. Depois eu explico para vocês, né, o motivo. E depois vou explicando a vocês, porque, gente, tá aqui em Bom Conselho o dia todinho. Bruno chega 7 horas da noite e no inverno, de frio, de chuva. Bruno não tem essa saúde toda para estar levando essa frieza toda, né? E é muito puxado. Ela chega, minha gente, aí toma banho, toma café, só o pó, já vai se deitar. Pra notícia levantar 4 horas da manhã de novo. E lá em Palmeira não. Lá em Palmeira só até meio-dia. 1 hora da tarde ela já tá em casa. Aí passa o resto da tarde em casa, tomando uma fuga, estudando, fazendo as tarefas com a cabeça boa, pra no outro dia voltar. Aí eu acho mais vantagem, né? E a gente só quer o melhor pros filhos da gente. E eu vejo ela sofrendo muito aperreada. Porque não tem fuga nem de fazer as tarefas, nem de estudar pra prova. Já chega cansado, né? Aí eu vou lá, vou pegar a transferência dela. Aí o que der pra mim mostrar lá um pouquinho, Bom Conselho, eu mostro pra vocês, né? Espero que vocês gostem do vídeo. Deixa aí o joinha e bora para o vídeo de hoje. Bruno já foi, gente. A Adel já foi levar ela e vem me buscar, né? Que tem que levar cedo, porque ele vai já trabalhar. Já vou sair, minha gente, da escola de Bruno. Espia a ponta, olha como é alta. Vou mostrar aqui um pouquinho para vocês, né? Aqui dá para ver, ó. Um bocado de casa lá na frente. Aqui, gente, é rede de esgoto, olha. Essa ponta. Espia. Essas casas mais por trás, você vê que aguenta. Agora eu vou subir, gente. Lá pro centro, lá pro comércio, que é pra eu pegar os carros, né? Pra poder eu ir embora. Olha o pezinho de manga. Tem um bocadinho de manga, olha. Só lá que não tem. É difícil achar um pé de manga que tenha manga. Agora eu vou subir pra lá. Já cheguei, minha gente. Tá aqui na praça. Aí agora eu vou lá pra o carro. Tem um carro que sai agora, de 9 horas. Aí eu já desocupei, resolvi o que tinha de resolver. Botaram o Luiz ali, minha gente, olha. Aí agora eu vou sair no primeiro carro, né? Naquele dia que eu vim, não tinha o nome, minha gente. Olha, enfeitado aqui, as luzes de Natal. Mas agora já enfeitaram. De noite deve ser muito bonito, né? Tudo acesa. Mas já tá. Até eu disse assim, parece que esse ano não enfeitaram, não. Mas agora enfeitaram. Botaram um monte de pisca. Olha, fica bonito aqui de noite, né? Oxe, secou aqui, olha. E aqui tem água. Secou, secando, ó. Enfeitado lá em cima, né, ó. Isso aqui é acesa, armário. É lindo demais. Tem o presépio aqui, ó. Tá vendo? Aí. Isso aqui é aceso, gente. É muito lindo, né? Lindo mesmo. Aqui, gente, a praça. Aqui é a matriz, né? O Bom Conselho. Florzinha bonitinha, parece que é daquela que tem na marca Juliana, que eu mostrei naquele dia, ó. Parece que é. Mas tá assim, gente, tá assim. Agora eu vou pegar o carro pra ir embora. Então tá. Aqui. É de 9 pouquinho que sai. Tem até uns parquinhos aqui pra quando as crianças vêm, ó, pro parque de noite. Puta, desaperrei cabeça de mãe, esses parques aqui, ó. O menino fica tudo doido pra pular. Eita, resenha. Aqui, gente, o comércio de Bom Conselho. Aqui fica as vans que vai pra Rainha Isabel, ó. Tá vendo? Abriu uma Magazine Luiza aqui, já tá com os dias, minha gente, ó. Acho que não tem um ano, não. Se tiver, é um ano. Mas acho que não tem ainda, que inaugurou. Aí, o ponto da Rainha, minha gente, é aqui. Pra pegar as vans. Essas vans tudinho aqui, é tudo pra Rainha Isabel. Ó, as lojas ficam lá embaixo, farmácia. Aqui é bonzinho que é tudo pertinho. Farmácia de loja, tudo perto, né?
É longe não, ali pra cima. Tá bem. Perguntar aqui que hora o rapaz vai. Se é 9 mesmo ou se é antes de 9. Ou se é depois de 9, né? Deixa eu ir lá perguntar. Vou atravessar aqui. Daqui, minha gente, eu vi milho ali assando. Vou olhar se tem assadinha. Eu comprar um espiguinho. Porque eu tô com fome. Comeu menos espiguinho de mim pra poder ir embora. Eita, meu Deus do céu. Eu vou olhar aqui. Já tem assado? Já? Olha, gente, que beleza aqui, ó. Que beleza. Tá de quanto, hein? Dessa vez. O lugar certo de você comprar barato é promoção todo dia. Pronto, minha gente, comprei o milho. Agora eu vou pra o carro, né? Vai sair de 9 horas, já é 8h40. Aí agora eu vou pra lá. Ficar lá sentada comendo meu milho, quentinho, né? Só presta quentinho. Minha gente, esse pezinho de... Tem um cimentozinho vermelho, ó. Bem vermelhinho. Aí ele zagou aqui, ó, bem cedo. Agora eu já vou, gente, pra o carro. E sentar lá e comer meu milho. E depois que esfria, não presta mais não. Só é bom quente. Minha gente, já tô aqui dentro do carro. Comprei o milho, ó. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Olha que espiga. O cheiro chama a gente, né? Não tem jeito. É muito cheiroso, é grande. Escolhi a maior que tinha. Porque foi 3 reais. Aí os 3 reais tem que ser bem pago, né? Aí escolher a pequena não dá certo, tem que ser a grande. Aí agora eu vou comer, gente. Aproveitar enquanto tá quente. E depois, depois que esfria, tem gosto não? Tem não. Né? É, moleque. Vou ver aqui se tá docinho. Pronto, minha gente, já cheguei, né? Já tomei um banho, gente. Lavei o cabelo, que a gente chega cheio de poeira, né? Um calor, pensa. Aí a pessoa chega, toma um banho e fica nova, né? Aí, minha gente, vim de pé, tô só o pó de mim, sabe? Só o caco mesmo. Cheguei na rainha, era quase 11 horas, foi. Aí fiquei por lá na casa de mamãe. Aí já Deus não teve tempo de vir me trazer. Aí o sol tava muito quente. Aí eu fiquei lá na casa de mamãe pra só esfriar. Quando só veio esfriar, minha gente, era mais 3h30. Aí saí devagarzinho. Aí... já cheguei, graças a Deus, também só fui chegar e friei um pouquinho o sangue, já fui tomar um banho, né? Pensa no calor que a gente chega, e eu não tava com muita coragem não, minha gente, de vir. Tem dia que a pessoa tá com coragem de andar de pé, né? A pessoa vai pro fim do mundo, mas tem dia que tá só o pó. Mas mesmo vim me arrastando, arrastando as cambitas lá na estrada, pensa no sacrifício, mas cheguei. Aí cheguei, tomei banho, lavei o cabelo, né? Graças a Deus, já lavei aqui, gente, a caixa d'água. Já botei pra encher, dona de casa é assim, quando sai que chega, Ave Maria, tanta coisa. Olha, aqui já, vou mostrar aqui pra vocês, ó. A água aí, ó, enchendo limpinha. E tava suja, né? A caixa, cheia de lodo. Essa caixa, gente, leva muito sol aqui, Mercedes, na parte da Mercedes. Aí, eu já lavei pra encher, pra quando for amanhã, tem água limpinha pra colocar pros bichos. Minha gente, toquinho tá tão impossível. Olha, tá que nem moleque, visto toquinho. Tá ali, correndo atrás das motos. Não pode passar a moto que toquinho corre atrás. Agora eu tenho medo, gente, porque ela é muito pequenininha. Se a moto bater, né? Aí eu brigo, já deu essa briga. Mas aí, perdi, toquinho é impossível demais. Pronto, gente. Aí tá aqui, deixa encher na caixa, né? Tô tomando aqui uma fresquinha, minha gente. Tá aqui desse oitão, desse lado de baixo é muito friinho. Aí é uma fresquinha, mas lá do lado de cima, misericórdia, tem quem aguente o calor, né? Eu saio aqui um pouquinho pra fora, aí eu vou mostrar pra vocês. Isso é uma bolsa velha que tava lá no cercado ali. Aí eu trouxe pra aqui, tava voando no cercado. Aí eu não gosto não de velha, quando eu ia passando, aí peguei e trouxe pra aqui, minha gente. Essa porta velha, minha gente, tava aqui, ó, no cantão tava quebrado, né? Pra tapar, pra não ficar de tudo aberto. Aí nem tudo que foi já colocado os tijolos, eu tirei essa porta. Aí depois eu vou colocar ela lá pra cima, pra casa velha, né? Pra guardar, que serve pra qualquer coisa, tapar qualquer buraco, tapar a casa das ovelhas, serve pra qualquer coisa. Daí depois eu vou tirar ela daí. Casa, né? De bom conselho. Não mostrei mais nada pra vocês lá, porque é que nem vocês viram, né? Eu entrei lá na van, de lá mesmo eu já vim embora. Aí não andei muito por lá. Da escola mesmo de Bruno eu já peguei o carro e vim pra casa. Que eu não fui resolver nada, né? Só fui só... somente resolver as coisas da escola de Bruna, né? Ficou mais ou menos encaminhado lá. Ficou só pra mim assinar alguns papéis. Quando for pra assinar, aí a menina liga pra mim ir, tá certo? Aí mostrei pra vocês um pouquinho lá do comércio, a praça enfeitada, que naquele dia que eu fui não tava. Aí quando eu fui ontem já tava, né? Pra o Natal, tá muito bonito. Eu sei que quando é de noite, que acende aquela luz, né? Fica muito bonito. Que pena que é tão longe, não ia de noite a mostrar a vocês, né? É longe demais. Mas é isso aí, pessoal. Esse foi o meu vídeo de hoje, um videozinho curto, mas para vocês não ficarem sem vídeo. E mostrei um pouquinho lá. Tchau. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. E o nosso Senhor Jesus Cristo nos permitir, não é isso?
Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. E um grande abraço em cada um de vocês.